Posso fazer o chá da folha do açafrão? Se sim, como que faz? Obrigado. Quem mandou essa mensagem foi a Delma Silva. Só que antes de responder essa pergunta aqui, eu quero agradecer a Delma Silva pela pergunta. Foi ela que mandou a pergunta. Eu acredito que muitas pessoas têm essa dúvida também. Se pode fazer o chá da folha do açafrão? Eu digo que sim, você pode fazer sim o chá da folha do açafrão. Eu vou te mostrar como que faz esse chá. O chá da folha do açafrão é bem simples de fazer. O interessante seria você dar uma desidratada nas folhas. Quando as folhas estiverem desidratadas, depois de um tempo, você vai pegar 250 ml de água, ferver essa água. Quando essa água estiver fervendo, você vai adicionar aproximadamente de 5 a 6 gramas das folhas do açafrão desidratadas. Aí você vai tampar, né, e deixa descansar ali por 10 minutos. Depois é só coar e tomar. E o interessante também que das folhas frescas do açafrão, você pode fazer saladas, pode fazer adicionar também sopas. Essas folhas são bastante versáteis, você pode fazer várias receitas com ela. E os benefícios são incríveis também, ela é anti-inflamatória, antioxidante. Se você gostou do nosso vídeo e tem alguma dúvida, faça como nossa amiga aí, já manda sua pergunta pra gente que eu vou te responder.